aí galera, bom dia para todos, boa tarde, boa noite para quem está assistindo noite ou de dia. Então, como eu tinha falado no último vídeo, a gente vai explorar aquela floresta lá, lá de gelo. Antes, vamos pegar umas plantações aqui, não sei se o banana que nós encontrou. Vou pegar uma cama. Vou pegar uma cama aqui. Opa, uma bruxa. Não! Não! Uma bruxa, não! Não, não, não! Ah! Lá no começo do vídeo ela começa assim. Espera ele passar. Não! Faz isso aí. Ah, bruxa! Não! Não! Sai! Ah, não, não. Não! Primeiro vídeo começou. Uai! Uai! Não entendi, galera. Marquei o spawn lá. Mas não apareceu? Ué. Não entendi, galera. Ué. Não, não é por aqui não. Vamos pra lá. Vamos pra lá pra ver se nós achamos. Esse trem aqui. Não entendi porque ela vem só pra cá. Tá, mas bora continuar aqui, né? Bora tentar achar. Não sei se eu fui pra lá ou fui pra cá. Vamos ver se não tem que ir pra ver. Jaguatirita. Eita! Não é que ter morrido. Ah, mano. Eu vou mostrar explorando aquela floresta lá. Eu não consegui. Aquela bruxa lá. Aí, é pra cá. Vamos chegar lá e pegar uma Suzita. Ai, levei dano. Tá ali a Vila Nada. Só que não é esta. É a outra. A de lá para a montanha lá. Encontrei outras. Não sei se vocês viram no último vídeo. Quem não viu, tá lá. Vamos pra lá. Vai pra lá e pra cá. Último dia 17 de novembro de 2022. Até então, o imunizante era aplicado em crianças de 6 meses a 2 anos. Acho que é pra lá. Com a ampliação, crianças de até 4 anos, 11 meses e 29 dias vão poder, então, receber aí a aplicação da vacina Pfizer. A gente vem aqui, passa aqui na vila. A Secretaria de Saúde está aplicando essa vacina somente na sala de vacina da Câmara Municipal de Ariquemes, aqui é a Ana salvava aqui, já não tá ali ainda. Então, a vacinação ficou concentrada somente lá na sala de vacina da rede de frios e acontece toda terça, quarta e quinta-feira, no período da manhã,
das 7 horas da manhã até as Isto é pra lá. e no período da tarde, Já das 6 achamos. horas da tarde até as Não tá 4 de e boa. meia. Lembrando que, então, que essa vacina é feita por ordem Essa de frutinha. chegada e hoje já é o primeiro dia, então, da ampliação. Então, as crianças que têm aí até 4 Ai, ai. anos de idade podem Aquela bruxa vai me pagar. Ela vai sim, vai. Ela vai. Eu vou pegar ela e vou matar ela. Bora, corre. Vamos lá. Bora. Eita. Eita. Oxe, tá voltando. Aqui. Bora. Lembrando que nosso desafio é encontrar diamantes, encontrar uma vila e encontrar o templo do deserto. Existe um risco iminente de surto da doença aqui no município de Cacoal. Todo no estado de Rondônia, são 13 municípios que estão já sendo enquadrados pela Agência de Vigilância de Saúde, a certeza. Vou dar uma olhadinha nos baús, pra ver se não esqueceu nada. Vou pegar esse aqui. Não sei porquê, galera, mas os itens que eu tava ontem sumiram. Sumiu, não sei porquê. Um seria as cidades próximas aqui, vizinhas da cidade de Cacau, que já estão nessa situação de surto, e outra a quantidade de casos que Pegar essas batatas aqui, até com uma beterraba e bora partir. 19 casos foram registrados aqui no município de Cacoal, ou seja, quase uma pessoa por dia está sendo contaminada com o vírus transmitido. Pega esses três também. 5 das 15 pessoas que morreram em Rondônia por conta da dengue eram moradores de Cacau e estavam aqui. Vamos nós querendo cortar essa linha. Então, esse número também é um número que é bastante. Quebra, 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 quebra. Quebra. Vamos sair aqui também. 2022, 12.432 pessoas foram contaminadas por dengue em Rondônia. E a maneira de prevenir E as cenouras. como você mesmo disse ali no início, simplesmente a limpeza. A gente diz assim, a Secretaria de Saúde do município de Cacau, ela indica que as pessoas façam a limpeza pelo menos uma vez na semana, revelando ali se tem alguma Minera. Coleta. que é o ambiente mais propício à proliferação do mosquito atingido. Aqui vamos. Cadê a flor? Galera. Antes de nós ir, vamos pegar uma cama e dormir e marcar nosso spawn. Tem cama aqui? Aqui já morreu. Cadê a bruxa? Minha mãe aqui tá aqui falando, galera. Não tem problema não. Aqui uma cama. Dormir. A gente conversou com a Ana Emanuela, ela que é a gerente do setor aí da Semusa, responsável. Pronto, galera. Agora vamos pegar essa cama aqui. A Ana Emanuela, ela conversou com a gente e traz mais informações. E vamos para exploração. Cadê? Onde é que é ela? O direito de acesso à garantia de Vamos. produtivos por meio do planejamento reprodutivo. Podem sair. Que é um conjunto de ações que são disponibilizadas em Vamos toda ficar a unidade básica de saúde do município de Porto Velho. Então, para o SUS, dentro da ótica do planejamento familiar, são ofertadas orientações e o acesso é só batata. dois deles são Dá-me as cirurgias, que a
Até então, são Eu acho. consideradas irreversíveis métodos de contracepção cirúrgica. No caso, a laqueadura e a vasectomia. Exploração, vamos explorar. Realizar esse procedimento e ter acesso a esse serviço, devem primeiramente procurar o seu. Quando a gente tiver full itens, a gente vai conseguir uma casa bomba. Vai ser uma casa bem top. Tô pensando se vai ser uma casa no lago, casa na árvore. Não sei. É isso aí, Gislene. Vocês vão deixar no comentário onde é que vocês vão querer que eu faça a casa. Montanha. Tá, estamos chegando. Já chegamos. E aqui vamos ver se nós achamos um. Olha uma lhama! Olha a gente lhama! Diz aí, galera, no comentário o que ela come. A mulher não precisa mais, nem o homem nem a mulher precisa da autorização do seu esposo ou da sua esposa. Ela só começa a valer a partir de março desse ano. Então ainda Tá, bora lá. esse documento, tá certo? Então, tanto faz aqui no hospital, na área urbana, quanto na área rural, as pessoas podem procurar a unidade de saúde mais Achar que o seu fosse um pouco mais grande. Até a Polônia, obrigada. E o governo de Rondônia está convocando aí candidatos, beneficiários do a conversão do cadastro. Por isso eu vou começar com a Débora Montinho para entender o porquê dessa atualização nesse momento e até que data vai. Vamos pra lá. Opa! São quase 800 famílias que podem ser beneficiadas com esses dois conjuntos habitacionais. A gente está aqui com a coordenadora de desenvolvimento social da SES. É difícil, gente, achar uma vila aqui. Difícil. E quem são essas famílias? Não são novas inscrições, né? Exatamente, não são novas inscrições, são inscrições de beneficiários, tem beneficiários que fizeram inscrições no Bingo Clube. É BT. Hoje, o governo do estado de Rondônia está chamando esses beneficiários para a atualização cadastral, para completar a demanda do Porto da Lei ou do modelo deles. Quando fala atualização cadastral, a gente fala assim, atualizar o endereço, atualizar o telefone, a quantidade de membros da família, exatamente. Isso aqui é o cabelo. Como faz muito tempo, né? Em 2016 foram feitas essas inscrições, hoje, enquanto legal. às vezes a pessoa já mudou de endereço, mudou financeiramente, já não se encaixa no programa, então a gente precisa Sai daqui. o cadastro para verificar quem de fato consta, né, dentro das normas do programa. Olha coelhinhos. Ele come o quê? Mas há vagas para outros também, como Opa, cenoura. em Porto Belo 1, Porto Madeira também. Isso, na verdade, como funciona? Nós estamos Sai daqui, pô. né, buscando nossa beneficiária para Belo 1 vai complementar o 2. O que é Domestiquei? complementar 2? São aqueles beneficiários que já ficam como Queria domesticar, como mas... reserva, né? Então a gente está chamando esse, que é a demanda complementar 2, ela são de 4 entendimentos, né? E hoje a gente está convocando para o Porto Velho 1 e para o Porto Madeira 2. Lembrando que essa demanda pode ser de quem estava, eu sei morar melhor. Não, você Tem que sair desse bioma. Eu tenho que sair desse bioma. Porto Madeira 2. Ou seja, outros fundos habitacionais que já foram entregues e que a pessoa estava no cadastro reserva, ela pode ser contemplada agora. Exatamente, como o governo do Madeira e morar melhor. Conta pra gente agora pra quem tá em casa, como é que faz, sem enrolação. onde que a pessoa pode ir Não voltou? fazendo a atualização desse cadastro. Então, foi publicado o edital de Vai, convocação dessas 730 pessoas para irem lá atualizar o cadastro. É pra lá, é pra lá. Então, você que fez sua inscrição lá em 2016, você Tenho certeza que dá na baixar alguma coisa. se seu nome, se você foi convocado, você pode conferir nas senhas, Eita! no Instagram das senhas, tá? Ou no site oficial do governo do estado de Rondônia. E você verifica que seu nome está lá, você pode até o poder da acesso. Já sei. Vamos criar nossos primeiros itens iniciais. Se nós tivermos problema, a gente está preparado, né? É, isso. Vamos fazer isso. É a SES que entra em contato, tem todo um processo de segurança. Exatamente. Árvore. Você vai ser informado. Nós temos também um telefone que eu vou deixar aqui, tá? Para Refinar. Então, você que fez o seu cadastro, fique atento, procure saber se você realmente consta nessa lista de E vamos criar questionamento stick. e aparecer aqui daqui. Enquanto a
pega aqui o telefone, Edilene, só lembrando onde é que vai, você pode olhar. Tem um site do governo, né? Primeira coisa, picareta. Rondônia, é só você clicar lá no site de busca que já vai aparecer e já tá lá o edital. Então você entra, Vamos pegar a pedra aqui, fazer um item melhor. no computador e você pode olhar lá, porque você vai ficar lá no... Se tiver dia 31 de janeiro, estamos recebendo esses candidatos a beneficiários que comparecerem lá para atualização. E o telefone 984... Essa pedra aqui, coletando. Cortar bastante, gente. Vamos fazer itens melhores. Fazer fornalha, vai que nós encontramos ferro. Você pode comparecer tudo aqui. Tem o site também da Secretaria Estadual de Assistência Social. E tem também... Aqui, pegar, coletar pedra. Pronto. Acho que já dá. Cadastradas em 2016. Então, não são informações. São famílias cadastradas em 2016. Cerca de 800 famílias podem ser contempladas. Porto Madeiro também e outros conjuntos habitacionais para as famílias que precisam. Machado. Obrigada, Débora Moutinho. Pronto. 7 horas e 15 minutos. Hoje a Andréia faz um intervalo. Nossa, muito está carnaval. Daqui. Apertei. Bora lá, bora lá. Nós temos que encontrar uma vila, hein? A gente precisa completar pelo menos uma missão. Uma das missões. Que a gente faz o vídeo todinho e não completa a missão. Não. Tem que completar a missão. Contando uma vila, tá bom. Bora aqui, pula aqui. Vamos pra cá. Deixa eu ver aqui. A prematuridade é a principal causa de mortalidade infantil e um grave problema de saúde pública no Brasil. Mas juntos podemos mudar essa realidade. Virando aqui. Não consegui subir. Tem uma visão melhor. Tá. Carvão? Isso é bom. Deixa eu pegar. E tocha. Minera aqui. Tá. Olha o lobo. Esse osso. É domesticado ele. Olha, gente, tem uns peixes ali. Tem que matar eles pra osso. Deixa eu pegar minha espada. Mata aqui. Agora do esporte no Bom Dia Rondônia, para quem tem os destaques. Olá, muito bom dia para vocês. Estamos de volta por aqui. Deus. Peguei 2. No nosso esporte ainda não tem falta de muito sucesso no esporte e tem passagem inclusive internacionalmente. Lobinho, né, gente? Um lobinho. Cadê o lobo? Cadê ele? Ué, cadê ele? Queria domesticar ele. Ué. Cadê? Ah.
Vamos dormir aqui. Então, esse foi o vídeo. Talvez mais tarde eu termine a continuação da exploração. Então é isso. Vamos ficar para amanhã. Mas eu vou postar outro vídeo. Tá? Tchau. Obrigadão a todos. Pera. Antes de finalizar o vídeo, vamos domesticar um lobinho. Vamos tentar sair. Ele sumiu mesmo. Tá bom, vamos lá finalizar o vídeo. Espero que vocês gostaram do vídeo aí. Morri na primeira entrada do jogo. Mas nós não conseguimos cumprir o desafio ainda. Mas nós vamos conseguir. Tchau a todos.